Amadinho, estou aqui para a nossa revisão, aula 24.2. É, fechando lá figuras de sintaxe, não é mesmo? É a parte 3. Acompanhe comigo. Vamos lá, amadinho, aula 24.2, estudo da língua 3. Figuras de pensamento, não, amada? Já estamos, figuras de pensamento. É figura de construção ou sintaxe, belezinha? Aqui, ó. Temos aqui, ó, a questão da. Está relacionada à estrutura da oração. Que você sabe, né? Que a figura de sintaxe trabalha, né? A construção da frase. Você sabe que sempre tem sujeito, verbo, complementos e E tem a classificação dessas figuras de sintaxe, que vai. Mexer com a estrutura frasal. O anacoluto, anáfora, slepse, policíndeto, pleonasmo, zeugma, elipse, perbato e assíndeto. Olha só. Temos aqui, começando pela primeira figura de construção, a elipse. Somos felizes aqui. Olha só. Pelo contexto, já dá para saber... Quem é feliz? Então, no caso, nós. Não aparece, mas está subentendido. É o zeugma. O que, que é o zeugma? É a omissão marcada por vírgula de um verbo mencionado anteriormente. Ancíndeto. Solange é linda. Meiga. Sorridente. E simpática. O que, que houve? Não houve né, a presença de conjunção. Então, a ausência de conjunção dá-se o nome de assíndeto. E policíndeto, quando há uma repetição da conjunção. Estudou, e casou, e trabalhou, e separou-se. Então, E, E, E é policíndeto. Anáfora trabalha, ela estuda, ela é mãe, ela é pai, ela é tudo. Então, o que, que é anáfora, repetição de expressão, beleza? No início da frase. Anacoluto. Ó, mulheres, impossível viver sem ela. É aquela quando fica isolada, que há uma quebra, uma ruptura na oração. A silépse. A maioria chegou cedo, brincaram o dia todo. Essa elipse, ela pode ser o quê? A elipse de gênero, a de número ou elipse de pessoa. No caso aqui, o que que aconteceu? Ó, a maioria chegou cedo, brincaram. Olha só tá fazendo o quê? A elipse de número. Ó, os brasileiros somos alegres, ó, elipse de pessoa. Belezinha? Então, no caso, porque tá fazendo a concordância com a pessoa, ele tá se incluindo aí no meio. Beleza? No caso, era para ser os brasileiros são alegres. Hipérbato, de Barata, Anne tem medo, quando tá aquela inversão. Belezinha? Anne tem medo de barata. O normal então, houve uma inversão no período. Pleonasmo, olha só. Olhei Maria com os olhos sonhadores. Se você já olha, já sabe que é com os olhos. Apóstrofe, que é o chamamento. Ó oh Deus, ó oh Deus, onde está que não responde? Então, apóstrofe, você vai fazer aquela relação lá. Com o vocativo, né? Que você já estudou lá no período da sintaxe. Belezinha? Fácil, né? Então, Amadinho, termina aqui a revisão e aguardo vocês lá no Tirando Dúvidas. Até lá! Olá, Amadinho! Foi tão rápido, né? Então vamos, chegou o grande momento que é o Tirando Dúvidas, resolução da atividade de sala. Vamos lá para a primeira questão. Temos aqui a questão 1. Um, né? Nos versos abaixo há um recurso estilístico reconhecido no domínio das figuras. Identifica-o. A luz dos intervalos, de matar o medo, de anunciar a eternidade, de estourar o momento dos cardíacos. De expulsar os loucos, de aproximar os rejeitados, de providenciar novas experiências, de custar encontros. Olha só o que, que nós temos. A. Assíndeto. B. Hipérbato. C. Polissíndeto. D, anáfora. e Anacoluto. Então, amadinho, presta atenção, olha só. Nos versos abaixo há um recurso estilístico, reconhecido no domínio das figuras. Qual é a predominância? De quê? A, B, C, D ou E. Temos aqui, o okay, quê? Anáfora, só, olha só o termo repetido. Belezinha? Presente em cada verso. Questão 2. Assinale a figura da frase seguinte. Em poucos segundos avistávamos a maravilhosa Rio de Janeiro. Presta atenção! Letra A, metáfora B, Silepse de pessoa, Silepse de gênero, Silepse de número ou que? E aí? O que, que é? Em poucos segundos avistávamos a maravilhosa Rio de Janeiro. A maravilhosa Rio de Janeiro, esse maravilhosa aí. Então, ó, tá fazendo a questão da celepse de gênero, né? A, o maravilhosa que é a, a característica aqui, o adjetivo, tá se referindo à cidade do Rio de Janeiro. Se fosse para colocar, né? É fazendo ó, Avistamos o maravilhoso Rio de Janeiro. Tá certo? Mas como é com a ideia, com aquela concordância irregular, a concordância ideológica? Então a letra C, silepse de gênero. Questão 3. Os excedentes ou rejeitados pela vida não tem acesso a nada e sobra na mesa dos pais e foram desmamados cedo e nasceram sem que ninguém os chamasse e passaram a constituir forma de imperfeição. Nesse segmento, para, aparece uma figura de construção reconhecida como, preste atenção, você volte ao fragmento, ao trecho né? E faça a releitura com atenção. Uou, você vai fazer a releitura aqui, ó. O os excedente rejeitado pela vida nunca tem acesso a nada. E sobram na, e sobram na mesa dos pais. E foram desmamados cedo. E nasceram sem que ninguém os chamasse. E passaram a constituir formas de imperfeição. Aí você já sabe que assíndeto não é, porque apareceu, ó, conjunção, né? Apareceu esse conectivo aqui, ó, e foi repetido várias vezes, o mesmo conectivo. Então, quando há essa repetição do mesmo, né, da mesma conjunção, nós temos o que, Amadinho? polissíndeto. Tá bom? A repetição de conjunção. OK? Então, assíndeto é a ausência de conjunção e polissíndeto é a presença rep repetida várias vezes. Questão 4. Observe as expressões em destaque. Vim claramente visto o lumo vivo, Luís de Camões. Ô oh, mãe salgado, quanto do teu sal são lágrimas de Portugal? Fernando Pessoa. E ri meu riso, Vinícius de, é, Vinícius de Moraes. A figura de sintaxe que é a mesma de construção, presta atenção, amadinho. Subdivisão das figuras de linguagem presente nas. Três frases é elipse, pleonasmo, assíndeto, polissíndeto, anáfora. Faça uma releitura das três expressões, aí, das três frases, e analise aí, veja bem, tanto que está em destaque, está em negrito, com calma, e chega à sua conclusão. Para você, o que é pleonasmo, o que é elipse, o que é assíndeto, o que é policíndeto, o que é anafra. Você já construiu o seu conceito, aí chega a uma conclusão, né? Vi claramente visto o lomo vivo. O mar salgado, quanto do teu sal são lágrimas de Portugal e ri meu riso salgado e sal, você não acha que está sendo redundante? Não está dando ênfase? Vi visto, ó, ri e riso. Você ia des é, é descartar anáfora, policíndeto, assíndeto e elipse. E o que, que sobra, amadinho? Sobra? O pleonasmo, tá bom? Ri, quando ri já sabe que você faz um riso, o Salgado já sabe o que é a questão do teu do sal, vi e visto, tá bom? E vamos lá. Aqui, ó, terminando essa primeira parte das atividades. E agora, aquele momento que você aguarda é que é o se liga no Enem. Por que se ligar no Enem? Claro, Madinha tem que ficar ligado. né? Para você começar a treinar as questões né? do Enem, para quando você chegar lá no terceirão, lá no, no dia do vestibular, hum, gabaritar tudo. Vamos lá, questão 5. Não tem tradução. Lá no morro, se eu fizer uma falseta. A risoleta desiste logo do francês e do inglês. Agire que o nosso morro criou. Bem cedo a cidade aceitou e usou. Essa gente, hoje em dia, que tem mania de exibição, não entende que o samba não tem tradução no idioma francês. Tudo aquele que o malandro pronuncia com voz macia brasileiro já passou de português. Amor lá no morro é amor pra Chuchu. As rimas do samba não são I love you. E esse negócio de alô, alô boy, alô John, só pode ser conversa de telefone. Então, aqui, ó, Noel Rosa, né? Temos aqui o seguinte: ó, as canções de Noel Rosa, compositor brasileiro de Vila Isabel. Apesar de revelar uma aguçada preocupação do artista com seu tempo e com as mudanças político-culturais no Brasil, no início dos anos de 1920, ainda são modernas. Nesse fragmento, o samba não tem tradução por meio de recurso de meta, da metalinguagem o poeta propõe letrar Incorporar novos costumes de origem francesa e americana juntamente com os vocábulos estrangeiros. B. Respeitar e preservar o português padrão como forma de fortalecimento do idioma do Brasil. C. Valorizar a fala brasile... popular brasileira como patrimônio linguístico e forma legítima de identidade nacional de mudar os valores sociais vigentes à época, com o advento do novo e quente ritmo da música popular brasileira e ironizar a malandragem carioca aculturada pela invasão de valores étnicos de sociedade mais desenvolvida. Então, você volta ao comando né, da questão que está aqui, que ele já está falando aqui o seguinte, ó. As canções de Noel Rosa, compositor brasileiro de Vila Isabel, apesar de revelar uma aguçada preocupação do artista com seu tempo e com as mudanças políticas e no Brasil no início, olha o ano, 1920, e ainda são modernas. E daqui ó, afirmando: ó, nesse fragmento do samba, não tem tradução por meio do recurso. Da metalinguagem, linguagem, o poeta propõe o quê? A, B, C, D ou E, amadinhos? Ó, então, o que que ele propõe? Ó, valorizar a fala popular brasileira como patrimônio linguístico e forma legítima de identidade nacional. Viu só? Muito bem. Então, Aqui terminamos a, a parte do, da atividade, na hora de treinar, ou se liga no Enem, e chega aquela parte, né? Que é, é o momento do relaxamento. É, exatamente. Nós estamos aqui, ó, quase terminando a unidade 1. Tá certo? E está chegando o grande dia do clube de leitura. Você, aluno, com certeza já está lendo a obra de Gil Vicente, né, que é o alto, o alto da barca. É do inferno. Tenho certeza que sim. Tá certo? Então, aqui nós estamos onde? Amadinho? No clube de leitura. Tá certo? Que é o momento para você distrair. Peço a vocês, né? Que tirem, né? Uma foto do cantinho que você faz a sua leitura e envie para gente. Tá certo? Que essa daqui é da, da aluna Nayara. Belezinha? Olha, para a unidade 1. Um. Tem a Nayara, mas na unidade 2 pode ter outro aluno. Então, a unidade 1 um é a barca, o Alto da Barca do Inferno, de Gil Vicente. Aqui, esta obra possui diversas sátiras envolvendo a moralidade da sociedade da época. Belezinha? Muito bem! E para finalizar, temos a mensagem do dia, que é o seguinte. Nossa maior fraqueza é desistir. O caminho mais certo para o sucesso é sempre tentar apenas uma vez mais. Então, com essa mensagem, tá certo? Termino a nossa aula, amadinho. Fica aí, faça uma reflexão, tá certo? Não desista, tá bom? O importante é sempre tentar, nunca desistir. Obrigada pela companhia de vocês e até a próxima aula.